CEPA tem feito um excelente trabalho ao fazer a formação de jovens recursos que têm tido muito sucesso na incorporação nas nossas equipas, têm passado por estágios e uma grande parte deles tem ficado, temos tido capacidade de os reter nas nossas equipas com contratos de trabalho, porque efetivamente acrescentam à nossa organização e nós estamos muito apostados em dar continuidade a este caminho, porque é um bem necessário, ao fim e ao cabo, e acho que é uma ótima oportunidade também para os jovens da região poderem estar associados à nossa empresa, que lhes pode dar uma perspectiva de carreira. Este protocolo é a celebração de uma relação muito importante e uma relação que já dura há vários anos e que tem acompanhado o andar dos tempos exigentes que se têm colocado a empresas dinâmicas e com uma vista larga, que têm uma vista larga sobre as coisas e sobre o futuro da tecnologia, que é o caso do Webcom, e também a parceria com uma escola que tenta acompanhar na sua dinâmica educativa, formativa, aquilo que são que é este potencial que estas empresas como o Webcom representam.